Bom, boa tarde, como a Giovana disse, essa mesa exporemos algumas publicações. Primeiro, vamos seguir a ordem da programação publicada, certo? Então, a primeira fala com o professor Hélio Guimarães, apresentando seu livro. Bom, obrigado. Boa tarde a todos. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer ao Ivan e ao Jaime, que tiveram a ideia de me convidar para vir falar nessa mesa. Eu já tinha marcado o lançamento para hoje, né, daqui a pouco. E quando soube que tinha coincidência dessa mesa voltada para as publicações no âmbito da área, né? Então, enfim, não poderia deixar de vir aqui dar uma notícia. O que eu vou fazer é dar uma notícia do livro, explicar do que ele trata. Vou pedir desculpa já, porque eu vou falar e vou ter que me retirar, porque eu tenho que estar na livraria um pouquinho depois das 6. Aproveito para convidar todos ao lançamento. É na livraria da Vila da Fradique Coutinho, Fradique Coutinho 915, a partir das 7 horas e das 7 às 9h30. Enfim, tem vinho para quem... se o livro não for o suficiente, vinho branco e vinho tinto. E água também, para os abstêmios. Né? Mas não tem comida. Bom, eu queria, enfim, esse livro é um livro, o título dele é Machado de Assis, o escritor que nos lê, né? Ele é baseado numa tese de livre-docência, ou na tese de livre-docência, que eu defendi aqui na USP em 2013. Ele tem como base a tese, né? Eu digo que ele tem como base a tese porque, a partir, né, da tese, 2013, eu fiz uma série de modificações no livro, né? Acho que para deixá-lo mais com cara de livro, menos de tese, né? Acho que em tese, né, todo mundo aqui já teve se a ver com uma tese, ou está se havendo com uma tese, né? A tese você tem que prestar contas a muitas coisas e a muitos agentes, né? Enquanto no livro você está um pouco mais liberado, me parece, do que do formato da tese. Então eu tentei um pouco, né, tirar isso, uma frase do Machado de Assis que eu adoro, que é do Esaú Jacob, das frases que eu sempre me lembro, que é o seguinte: que multidão de dependências na vida, leitor. Né? Então a tese é um pouco essa, né? São muitas dependências, né, na vida, e a tese ela presta contas a essas coisas todas. Eu tentei liberar um pouco, né, o livro disso, né, tornando também um pouco mais coeso, um pouco mais enxuto, e espero que um pouco mais agradável de ler, né? É um livro que é baseado fundamentalmente em materiais pesquisados, em vários arquivos e por muitos anos. Quer dizer, eu estava fazendo esse livro mesmo sem saber, logo depois do trabalho de doutorado, que eu concluí em 2001 na Unicamp, né? E ele trata da recepção da obra do Machado de Assis, né? Um pouco uma história, embora não seja, não tenha um formato de uma história da recepção da obra do Machado de Assis, mas ele trata dos modos principais como o Machado de Assis foi lido desde o século XIX até hoje, né? Então, neste ano de 2017, completam-se 160 anos de leituras, né, de Machado de Assis. A primeira leitura, a reação escrita a um escrito do Machado de Assis é de 1857, né? Então, é um volume, né, imenso, né, de material. E desde então, quer dizer, acho que também não existe uma outra figura, né, no panorama brasileiro mesmo, né, que tenha estado por tanto tempo, digamos assim, no centro das discussões sobre literatura, né, sobre cultura brasileira, sobre o que é Brasil, enfim. Machado de Assis, desde que ele surge, que ele é uma figura que se torna uma espécie de figura central, né, isso é uma espécie de ponto de partida do livro. É um pouco isso que eu tento examinar, quer dizer, como essa figura central, quer dizer, são figuras, né, que vão se modificando ao longo do tempo, e é isso que eu procuro, disso que eu trato no livro. O principal arquivo pesquisado foi o da Fundação Casa de Rio Barbosa, do Rio de Janeiro, né, lá uma coleção de cerca de 30 cadernos de recortes sobre o Machado de Assis. Alguns cadernos têm até 400 páginas, né, com recortes, né, e totalizam, eu fiz um levantamento, algo em torno de 6 mil itens, né, entre recortes de jornais e revistas, que incluem desde artigos, né, depois artigos que foram recolhidos em livros por críticos que a gente conhece, e coisas efêmeras que desapareceram aí na poeira dos tempos, mas que estão bem reunidos e bem, acho que também não existe uma outra documentação da recepção de um autor literário no Brasil tão completa como essa do Machado de Assis, ou não se descobriu, né, até hoje, enfim, não veio à luz. E são textos que vêm desde o século XIX, né, até o início do século XXI.
é um material colecionado por vários pesquisadores, né, e, mas reunidos, é uma coisa que eu descobri, tudo está sob o nome do Plínio Doyle, que é o grande colecionador, mas na verdade é uma coleção de coleções. Né? Em determinado momento, vários colecionadores foram doando seus cadernos de recortes para o Plínio Doyle, que fez essa mega coleção, e o Plínio Doyle, por sua vez, doou isso para a casa de Rui Barbosa, né? De modo que ali eu tinha uma espécie de mapa dos modos como Machado de Assis foi lido ao longo, né, de um século e meio, mais que isso hoje. Então, percorrendo esse material, que é o que salta aos olhos são os momentos, digamos assim, que há uma forte tensão em torno da figura do Machado de Assis, né? E às vezes com o estabelecimento de polêmicas, né, em torno dos sentidos principais, tanto da figura do Machado de Assis como da obra, né, dele. Então, como seria, né, e não era o meu objetivo fazer uma história sistemática das leituras do Machado, eu me detive nesses momentos que eu chamo de momentos de inflexão, momentos em que há mudanças importantes na percepção do sentido da obra e da figura. Né? Ou seja, a ideia não é me deter neste ou naquele crítico, ou nesta ou naquela polêmica, né, mas entender de que maneira, né, divergências, dissensões e contradições ajudam a compreender, né, a complexidade do texto e das figuras machadianas. Né? E de que modo quer dizer que isso, quer dizer, essa variedade toda de leituras acumuladas ao longo do tempo, né, de que modo que o texto, né, de uma certa maneira, quer dizer, de como o texto produz esse efeito. Né? Então tem uma ideia também de retornar, né, lendo através das leituras para entender de que construções permitem leituras tão divergentes e às vezes contraditórias. Né? Então, quer dizer, a ideia foi estudar, né, a dinâmica, digamos, das leituras, né, que é uma matéria extensa, escorregadia também, e para isso eu dividi o livro em quatro capítulos ou partes, né, que giram em torno de quatro figuras, né, que são as seguintes. O escritor de exceção, são os nomes dos capítulos, das partes, né, o escritor de exceção, o mito brasileiro, o Shakespeare brasileiro e o escritor realista. Né? Então eu vou falar um pouquinho dessas quatro figuras. A primeira, o escritor de exceção, é uma figura dominante no momento que vai ali, mais ou menos da década de 1880, quando se forma, digamos, uma crítica em torno do Machado de Assis. Né? Os grandes críticos do século XIX, os primeiros grandes críticos, né, da literatura brasileira, estão em campo e estão trabalhando com o Machado de Assis. E vai até ali a década de 20 ou a década de 30. Né? Nesse momento, quer dizer, a crítica muito negativa do Silvio Romero assume um papel central e catalisador de opiniões, né, contra ou a favor, né, Machado de Assis, e é em torno dela que vão girar, né, elaborações também de outros críticos mais simpáticos ao Machado de Assis, como é o caso do José Veríssimo e do Araripe Júnior. Né? Mas é um momento que, embora Machado seja tido e respeitado como grande escritor, ele é visto como um escritor desencaixado do ambiente brasileiro. Né? Ele vai ser considerado um francelho, né, a palavra do termo do Silvio Romero, um macaqueador do Sterne, né, um macaqueador dos escritores ingleses, né, que serve para caracterizá-lo, quer dizer, elas condensam uma ideia de um escritor meio estrangeirado, né, afetadamente estrangeiro, né, mais um imitador que um autor com força própria ou caráter próprio. Essa é uma visão, né, que o Romero, né, insiste bastante no século XIX, né, mas que, por exemplo, nos outros críticos que têm uma visão mais benévola, digamos assim, da figura do Machado, como é o José Veríssimo, por exemplo, ele vai ser visto como escritor à parte. Tanto é que a história da literatura brasileira do José Veríssimo coloca o Machado de Assis num capítulo isolado, né, como se fosse alguma coisa meio destacada, digamos assim, da série literária. Né. E o terceiro nome forte de peso dessa crítica contemporânea, o Araripe Júnior, né, vai pensá-lo como um escritor e um homem, né, fundamentalmente excêntricos. Né, a palavra excentricidade é muito usada pelo Araripe Júnior para tratar do Machado. Né. Nas décadas que seguem a morte do Machado, né, em 1908, a ideia prevalece. Né, ele vai ser reforçado, uma espécie de aticismo, né, da figura machadiana, então ele é, né, visto como uma espécie de grego, né, é um escritor clássico, né, uma figura reconhecidamente importante, mas estranha no ambiente literário brasileiro. Né. Esse escritor acadêmico, conservador, né, que pouco contribuiu para a constituição de uma tradição brasileira, ou que contribuiu mal, né, será dominante, inclusive, durante o primeiro período do modernismo, na década de 1920, né, em que o Machado permanece como esse escritor deslocado, né, espécie de mau exemplo ou anti-exemplo,
do que deveria, né, constituir uma tradição brasileira, ou dos caminhos que deveriam seguir a literatura brasileira. Então esse é um primeiro momento, digamos, essa figura, esse escritor desencaixado, né, escritor de exceção. Um segundo momento, que em grande parte é uma figura oposta à do período anterior, dominante do período anterior, é a figura em que se constrói um mito, né, um mito nacional. Né? Esse escritor que passa a ser reconhecido não só como escritor, o grande escritor nacional, mas como ele é inclusive transformado num brasileiro exemplar. Né? Isso se dá entre os anos 30 e 50, né? Junto com a atuação de uma notável geração de críticos, né? Em grande parte com patrocínio do Estado Novo. A consagração de Machado como esse grande escritor e mito nacional tem seu grande momento nas comemorações do centenário do nascimento do Machado, em 1939, né? Que é impressionante isso nessa coleção de recortes, são volumes e volumes, quer dizer, a matéria que se publica em relação ao Machado, ele é abordado de todos os lados, né, de todos os aspectos possíveis e imagináveis, e e a divulgação da figura do Machado se dá por todos os órgãos órgãos de cultura ligados ao Estado Novo. Né? Então tem Instituto Nacional do Livro, Biblioteca Nacional, Casa de Rui Barbosa, Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, Instituto Nacional de Cinema Educativo. Quer dizer, existe uma promoção mesmo do Estado para a construção dessa grande figura. Né? Tem até a inauguração de retratos do Machado de Assis na rede escolar do Rio de Janeiro. Ele passa a ser uma figura cultuada, né? E boa parte da intelectualidade brasileira, incluindo os principais críticos machadianos do período, né, José Miguel Pereira, Sojudo Pereira, Augusto Meyer, concorrem, né, participam dessas homenagens ao Machado. Né. Isso se dá também com a colaboração de vários escritores, muitos escritores modernistas que silenciaram, né, ou se colocaram, né, ou apresentaram o Machado como um problema, digamos assim, para a constituição de uma tradição moderna brasileira, assimilam o Machado. Né? São muito corresponsáveis, me parece, pela modernização da figura do Machado. O caso do Carlos Drummond de Andrade, né? Isso é traçável, digamos, na obra do Drummond, né? Os Zelins do Rego, né? Marx Rebelo e vários outros, né? Que são muito importantes, digamos assim, para uma modernização do Machado e para uma inscrição do Machado dentro de uma tradição válida, digamos assim, para ter continuidade na literatura moderna que está sendo inaugurada naquele momento. Né? É um momento também que a figura, esse momento, né, do mito brasileiro que eu estou chamando, né, em que a figura desse mulato de origem pobre, autodidata, funcionário público exemplar, né, são todos biografemas que todo mundo que passou pela escola vê isso, né, e que eles são, né, se constituem dentro de uma política do Estado Novo, né, que começa a destacar uma trajetória individual do escritor, que é uma trajetória possível na nova ordem burguesa que o Estado Novo procura promover, né, enfatizando a possibilidade da ascensão social, né, e o Machado caiu muito bem, além de ser mulato, né, ele tem a origem, né, é um mulato pobre, né, exageradamente pobre, né, exageradamente representado como pobre durante o Estado Novo, inclusive na própria crítica da Lúcia Miguel Pereira, e que chega à Academia Brasileira de Letras. Né. Também essa trajetória ascensional, ela cai como uma luva, digamos assim, para os novos tempos, né, do Estado Novo, propaganda, pelo menos, do Estado Novo. Né. Isso é descrito com muita vivacidade, né, pela Lúcia Miguel Pereira, no Estudo Crítico Biográfico, que é de 36, mas que vai ser encampada, essa trajetória vai ser encampada pelo Estado Novo nos anos 30 e 40. Então, né, de uma certa maneira, aquele escritor desencaixado fica perfeitamente encaixado, digamos assim, né, e se torna uma figura, inclusive, exemplar. A terceira figura é de um escritor de nível internacional, quer dizer, uma espécie de clássico, né, de alcance universal, que começa já a ser forjada nos anos 40 e 50, né, os estudos do Augusto Meyer, que o compara, né, com Dostoiévski, os estudos do Eugênio Gomes, que vai traçar as influências inglesas, as relações de Machado com os escritores ingleses, né, não para diminuí-lo, mas pelo contrário, né, para colocá-lo no estatuto de grande escritor, né. E esse período, essa terceira figura, acho que ela vai ganhar força, né, e vai ganhar a melhor configuração na ideia do Shakespeare brasileiro, proposta pela Helen Caldwell, né, que, como vocês sabem, ela é autora ela foi a tradutora do Dom Casmurro, né, da primeira versão do Dom Casmurro para o inglês,
E é o momento que começa, o Machado começa a ser traduzido sistematicamente, né, para o inglês, e que depois escreve o Otelo Brasileiro de Machado de Assis, né, que modificaria bastante a interpretação não só do Dom Casmurro, como a interpretação, os modos de leitura da obra do Machado de uma maneira mais geral. Né. Então, o que eu historio um pouco, o que eu mostro um pouco, documento, na verdade, é essa recepção crítica, curiosa, né, da recepção crítica da Helen Caldo no Brasil, da crítica dela, né, que se dá um pouco na surdina. Né. Me parece que até com uma reação um pouco da crítica brasileira, né, diante de um interesse, né, internacional da obra do Machado de Assis, né, que muito forte aí no contexto da Guerra Fria, quer dizer, além de ser traduzido para o inglês, ele passa a ser traduzido, por exemplo, para os países, né, para as línguas dos países de influência da União Soviética. Então passa a ser traduzido para o tcheco, para o russo, para as línguas todas ali da então chamada Cortina de Ferro. Então, tem uma disputa, né, um pouco pelo Machado, e começa a ter uma tensão aí, no caso da Helen Caldo, muito forte, né, sobre o fato de ter uma interpretação feita por uma mulher de fora. Né. Isso é curiosíssimo, quer dizer, como tem uma espécie de silêncio, embora ela tenha sido lida, né? Eu encontrei documentação, né, da leitura da Helen Caldo, mas por uma espécie de silenciamento, né? Tanto é que ela vai ser traduzida efetivamente só nos anos 2000, né? O livro dela, que é de 60, tem uma influência um pouco subterrânea, mas a tradução vai demorar muito tempo, né? Então, aí se arma, digamos assim, uma espécie de tensão, de disputa internacional em torno do sentido do Machado, né? Que tem a ver com as traduções. E a quarta figura, eu estou aqui no tempo, eu vou falar rapidamente, é o momento mais complexo, né? Que é essa figura do escritor realista, que acho que é a visão contemporânea e que dominante hoje, né? De um escritor profundamente interessado na realidade, na vida social brasileira, né? E que vai ganhar contornos, especificações mais densas a partir dos anos 70, né? O estudo do Raimundo Faura, A Pirâmide do Trapézio, é importante para isso, né? E depois, obviamente, a interpretação, né? do Roberto Schwartz, dos anos 70, né, em Alvencedoras Batatas, e depois O Mestre na Periferia do Capitalismo. Quer dizer, tem um momento aí que questões que estão anotadas, quer dizer, essa ideia de um realismo machadiano, de que a obra dele fazia referência a uma realidade brasileira, que vai ser afirmado, né, mais enfaticamente pela primeira vez lá nos anos 30, com a surgiu do Pereira, essa ideia ela não é dominante. Né? Ela vai se tornar dominante a partir dos anos 70. E que é isso que acho que hoje qualquer pessoa que passa pela escola, pelo ensino médio, tem uma ideia. O Machado é um profundo crítico, né? Mas essa é uma construção crítica relativamente recente. Né? Então, e aí o que eu examino nessa última parte, quer dizer, eu chamo de entorno do escritor realista, porque me parece que tem uma centralidade, né, da crítica, sobretudo do Roberto Schwartz, mas não só dele, né, em torno da qual se estabeleceram algumas polêmicas, né, com Alfredo Bose, com Michael Wood, mais recentemente, com Abel Barros Batista, né, e que aí se trava, quer dizer, uma outra questão, quer dizer, de um processo, digamos, problemático de internacionalização da obra do Machado. Quer dizer, então tem uma disputa em torno, né, em torno da figura do Machado de Assis, né, da pertença, digamos assim, do alcance e da ênfase da obra do Machado de Assis, que estabelece, né, a partir, sobretudo, né, a partir dos anos 90, 2000, né, quando começa a haver, né, interpretações que se opõem, né, ou se contrapõem à leitura desse Machado realista, que, entretanto, me parece que ainda é a figura, digamos assim, vigente. Então, em linhas gerais, são essas quatro partes, as quatro figuras tratadas pelo livro. Né? Então, só para terminar, quer dizer, como a ideia não é, digamos assim, me deter nas polêmicas em si, né? Nem examinar as posições individuais dos participantes de cada polêmica, né? Mas a ideia é um pouco mesmo atravessar, né? Compreender as posições diferentes em conjunto e numa espécie de uma dinâmica, né? Através da qual a gente pode olhar melhor, digamos assim, né? Não só a configuração do texto machadiano, né, como um pouco a história, quer dizer, as mudanças dos pressupostos críticos, né, dos preconceitos, né, sociais e preconceitos de várias outras ordens implicadas nas leituras do Machado de Assis ao longo do tempo. Né, examinar um pouco os usos variados, né, que se fizeram do escritor, né, por meio do qual, quer dizer, Machado funciona também como lugar no qual se discutem muitas questões que ultrapassam, né, o âmbito, digamos assim,
da literatura ou do literário, né, pensado num senso mais estrito, né. E também me parece que isso permite, né, examinar um pouco a complexidade da fatura do texto, que é capaz de sustentar essas interpretações divergentes e às vezes até contraditórias entre si. Então, de uma maneira assim, muito breve, é isso que eu fiz no livro, assim, procurando documentar isso com esse material incrível ao qual eu tive acesso ao longo dos anos. E, enfim, então convido vocês a lerem, discutirem. Não será possível fazer isso agora, porque eu vou ter que sair, como eu disse no início, para o lançamento, e todos estão convidados então a participar do lançamento também. Muito obrigado, desculpe aí se eu passei uns pouquinhos aqui. Bom, até professor, bom lançamento. Seguindo a ordem das falas, a Tereza, pode, tem o tempo para expor o seu livro. Então, o meu livro, ele é baseado na minha dissertação de mestrado, que eu defendi aqui em 2014. E ele, né, o título dele é Entre a Descrença e a Sedução, Releituras do Mito de Dom Juan, na poesia de Álvares de Azevedo e de Castro Alves, né? E eu gostaria primeiramente de agradecer, né, ao professor Ivan pela oportunidade de estar falando aqui nessa mesa, à professora Elaine Robert Moraes, né, pela belíssima introdução do meu livro, né, e pelas ótimas sugestões na qualificação também, que deram uma impulsionada nessa reta final, né. Agradecer minhas amigas também, e ao professor Wagner Camilo, meu orientador, né. E a ideia desse livro surgiu, da minha dissertação, surgiu em 2008, durante o curso de Literatura Brasileira 3, né, com o professor Wagner, onde ele me disse que ninguém tinha estudado a fundo a presença do mito do Dom Juan na poesia do Castro Alves. Pelo Castro Alves ser um dos maiores sedutores da literatura romântica do século XIX, então a presença do mito do Dom Juan seria muito interessante ser analisada na sua obra. Então, primeiro fiz iniciação científica, estudando apenas a presença do mito do Dom Juan na poesia do Castro Alves, e depois, no mestrado, eu estendi para o Álvares de Azevedo também. E o meu livro se divide em quatro partes. Primeira parte, eu falo do mito do Dom Juan em todas as modificações que ele sofreu, né? Então, o mito do Dom Juan começa no século XVII, né? E até hoje nós temos várias recriações ainda do mito do Dom Juan. Eu me estendi apenas até o século XIX. Então, assim, no seu início, o mito do Dom Juan, ele era... assim, falava de um nobre que seduzia várias mulheres e não se importava por nenhuma delas, não se apaixonava. Ele queria desafiar os poderes divinos, ele queria ser um maioral, assim, né? E depois, ao longo, né, assim, dos séculos, até o século XIX, onde eu me detenho, o Dom Juan se transforma numa figura romântica. Ele é romantizado porque ele se apaixona pelas amadas, e no próprio Dom Juan do Byron, que eu analiso também, ele é um Dom Juan passivo, que é conquistado, então é uma inversão de papéis, né? E depois, no segundo capítulo, eu trato da presença do mito do Dom Juan na obra do Álvares de Azevedo, né? Então, e por que o Dom Juan no Álvares de Azevedo, né? O Álvares de Azevedo, inicialmente, ele é conhecido como, né, um poeta que trata mais do amor platônico, né, tudo. Mas é interessante que o Álvares de Azevedo, ele se posiciona de uma maneira dúbia perto do mito do Dom Juan. Em algumas, ele gosta, às vezes, de se comparar, né, nas coisas, né, mas na obra mais lírica do Álvares de Azevedo, né, ele se compara com o Dom Juan em uma espécie de inferioridade, ele se sente inferior ao Dom Juan, né, o Dom Juan é sempre o ideal a ser alcançado. Em obras como Macário e Noite na Taverna, o Dom Juan, o Álvares de Azevedo se apropria da imagem do Dom Juan como um devasso sem limites, né. E ele fica sempre nessa dualidade, ele sempre separa o amor carnal do amor ideal. E o Dom Juan, ele
se presta muito bem a essa separação na obra do Álvaro de Azevedo, né? Depois, no terceiro capítulo, eu falo do mito do Dom Juan, na poesia do Castro Alves. E o Castro Alves ele já está em um outro momento, né? Ele já está na década de 1860, então esse período é marcado por uma mentalidade mais liberal. Então, o Castro Alves ele se apropria do mito do Dom Juan de uma maneira muito diversa do Álvaro de Azevedo, por exemplo, né? Ele chega a encarnar diretamente a figura do Dom Juan, porque ele já, o Castro Alves, principalmente na parte da sua obra lírica, né, ele encarna uma figura de um sedutor que pode se declarar a várias mulheres, inclusive a mulher também tem um outro papel na poesia do Castro Alves, que ela já não é mais aquela amada distante, mas ela é uma amada concreta e que pode se entregar a mais de um homem sem nenhum problema, né? E então por isso que o Castro Alves se apropria do mito do Dom Juan, ele se declara para várias amadas e também tem uma relação com a... São duas vertentes da obra do Castro Alves, né? A vertente, né, da lírica amorosa e a vertente anti-escravista ou abolicionista, né? Então, o mito do Dom Juan se estende um pouco para a vertente abolicionista da obra do Castro Alves, né, na medida em que ele encarna essa liberdade de amar, né, e a liberdade até dos próprios escravos, né, se unirem, tudo. Então, ele também perpassa essa parte, digamos assim, da poesia abolicionista, né? Então, e, né, por fim, assim, no quarto capítulo, eu faço comparação propriamente dita entre Álvaro de Azevedo e o Castro Alves, com base nessa apropriação do mito do Dom Juan, né, que eles fazem. E, assim, embora o Álvaro de Azevedo e o Castro Alves sejam encaixados, né, o Álvaro de Azevedo, né, é da segunda geração romântica, né, a geração mais do amor mais idealizado, e o Castro Alves é da terceira geração romântica, mais liberal, né? Embora eles sejam encaixados em gerações diferentes, eles têm muito em comum também. Então, eu cheguei a algumas conclusões, né, que tanto o Álvaro de Azevedo como o Castro Alves, né, eles têm um grande apreço pela vertente, assim, liberal, né? Então, ambos se utilizam do mito do Dom Juan, mas de maneiras diferentes. Enquanto na época do Álvaro de Azevedo ainda tinha muitos empecilhos, né, para essa atmosfera liberal se aclimatar, né, já na coisa do Castro Alves foi um pouco mais tranquilo, né, assim, ele pôde falar do mito do Dom Juan de maneira mais aberta, né. E o Álvaro de Azevedo não, sempre tem essa distância. Então, eles também tem muito em comum, porque eles fazem parte, eles têm esse mesmo repertório de mitos, né, de figuras, né, poéticas que eles utilizam, né. E, por outro lado, e também tem o Castro Alves, ele desenvolveu uma pequena peça de teatro que eu descobri durante a pesquisa, né, que é Dom Juan ou a Prole do Saturno, assim, né. Nessa peça teatral, que não chegou a ser representada porque ele não concluiu, né, mas nessa peça teatral ele se apropria muito da novela Noite na Taverna, do Álvaro de Azevedo. Então ele tem esse diálogo com o Álvaro de Azevedo, né, para falar assim, do sedutor e da mocinha inocente, né. Então ambos se apropriam do mito muito, com um sentido muito parecido nessa vertente, né. E, assim, na questão da poesia, onde eu vi mais diferenças entre a apropriação do mito do Dom Juan pelo Álvaro de Azevedo e pelo Castro Alves, né? Porque o Álvaro de Azevedo ele tem essa apropriação mais distanciada, né? O eu lírico dele se sente sempre um sedutor fracassado, e o lírico castroalvino tem mais sucesso, né, nas suas conquistas, né? Então, né, esse mito, eu achei muito interessante o estudo do mito no Álvaro de Azevedo no Castro Alves, porque ele passa por muitas transformações, né?
O Álvaro de Azevedo se apropria mais da parte romântica do mito do Don Juan, em que o Don Juan é mais o seduzido. E na parte, daí quando o Don Juan é o sedutor na obra do Álvaro de Azevedo, é na obra Noite na Taverna, onde isso fica mais evidente. Mas sempre separando a vertente física e a vertente idealizada do amor. O Castroves, ele une a vertente física e a vertente idealizada do amor, né? E porque ele, assim, o Castroves, ele leu o Don Juan do Byron, onde o Don Juan era o seduzido, mas ele transformou, né, em outra coisa. O Castroves, ele acabou, eu não sei exatamente se ele leu a primeira versão do Don Juan, que o Don Juan era o sedutor pérfido, né? Mas o Castroves, ele se apropria muito dessa posição ativa do Don Juan como sedutor, né? E essa parte ativa ainda não está muito presente no Álvaro de Azevedo. Então, o eu lírico castrovino sempre tem, na maioria das vezes, ele tem sucesso nas suas incursões amorosas, ele encarna perfeitamente, né, o mito do Don Juan. É, não, basicamente isso, assim, que eu queria falar. Eu vou fazer um sorteio de 4 exemplares do livro. Quem tirar a palavra Don Juan, né, pode vir aqui, porque eu vou dar um exemplar do livro, né? E também eu vou deixar o cartão, assim, da editora, para quem se interessar, pode comprar no site também, né? Tá com desconto ainda. Muito obrigada pela oportunidade. Já temos algum ganhador? Pelo visto, não, as nossas chances aumentam. Um desconto. Podia pensar em outra forma, podia falar outra coisa. Alguém? Ninguém ainda? Ninguém daquele lado? Ninguém? Nenhum ganhador? Um? Ah, dois. Aí. Pode vir. pode vir. Aí. Tem mais uma. Só tem o último agora, hein? Falta um ainda. Acabou? Falta um. Acabou? Já pegou o quarto? Bom. Falta mais um? Parabéns aos ganhadores. Tereza, tá à venda na editora? Você pode falar o nome da editora? É na editora Rafael Copetti. É no site da editora. Tá. Eu tenho um cartãozinho também para quem quiser, né? Tá bom. Depois distribuindo. Tá, aí distribuímos os cartões para os participantes. Tá com desconto ainda, por mais uma semana, mais ou menos. Bom, seguindo a ordem da mesa, o professor Jaime. Não? Não? Opiniões? Quem vai falar? É melhor o Jaime falar. É. Pode dizer, professor.
sério, não? Pode. Bem, então, boa tarde a todos. Eu vou fazer uma fala que eu calculei aqui uns 20 minutos, talvez um pouquinho mais, com três partes, né? Uma parte é referente à revista Tereza, de modo mais geral. A segunda se refere ao número que está sendo lançado agora. E a terceira parte, que vai ser breve, é sobre as condições de leitura da revista Tereza hoje. Eu estou aqui falando porque, desde agosto de 2016, eu estou na posição de editor da revista. E uma das primeiras coisas que eu saí procurando quando assumi essa posição foi saber se existia um registro da história da revista, né? Se alguém tinha feito isso, se existia algum texto, algum registro documental de como essa revista começou, né? E até onde eu pude verificar, não há, né? Então, eu acho que é importante que exista, né? Que alguém faça isso, que a área faça isso. Então, eu vou fazer para vocês, assim, de modo muito, muito breve, um itinerário dos números da Tereza do início até hoje. Então, ali vocês vão ver as miniaturas das capas, é o que vocês vão ver ali na página da internet, né? E eu quero chamar a atenção para alguns aspectos da revista, né? Então, em primeiro lugar, dizer o seguinte: a revista surgiu no ano de 2000, né, como produto de uma iniciativa de grupo, uma iniciativa da área, né, com vários professores contribuindo para a tomada de decisão e a viabilização. O ano de 2000 era um ano em que, de fato, muitas coisas estavam acontecendo na área. E nesse ano, quando a revista surgiu, a revista ela tinha uma marca, que me parece ser... Aqui os meus comentários estão sujeitos à correção de todos os colegas, enfim, né? Se eu estou falando alguma bobagem. Mas eu acho que o primeiro número ele tem uma marca afetiva muito forte. Eu acho que tem uma evidência do afeto dos professores da área pela literatura e pela relação com a universidade. O número ele tem... três aspectos que conduzem a essa impressão de que se trata da expressão de um conjunto de emoções de um grupo, né? Que tem uma experiência de trabalho conjunto, de interação, de diálogo durante muito tempo, né? Primeiro é que tem uma homenagem ao Jaime Livreiro, né? O Jaime Livreiro é uma figura que eu, em 1989, quando eu era aluno de mestrado aqui, eu cheguei a conhecer. O Jaime Livreiro era uma figura muito, muito simpática, um senhor que vendia livros para nós, assim, na faculdade de letras, ali no nosso prédio, numa situação completamente diferenciada de corporações, de grandes livrarias, né? Muito antes da internet se estabelecer. E, de fato, era alguém simpático que a gente gostava de ver e conversar e comprava livros dele, né? E aí a revista abre, ela tem lá no seu interior isso, uma memória, uma lembrança afetiva de uma pessoa que era querida pelos professores. Isso que eu acho que é uma marca já muito definidora do que se queria com a revista, né? Um outro dado desse primeiro número é que o primeiro texto é um texto do professor Alfredo Bose, que é professor titular da área, se chama Por um Historicismo Renovado. Ali tem uma espécie de grande condensação do reconhecimento das tradições do conhecimento na literatura brasileira e da perspectiva de renovação disso, né? Quer dizer, é um verdadeiro assim, texto de passagem, né? Um texto de mediação da geração do professor Bose para as gerações seguintes, da possibilidade de conversa, né? E também ali tem poemas e um conto, né? Que dão aí já uma impressão de que é uma revista de literatura brasileira que queria que a literatura estivesse vivamente presente, né? Além disso, só por circunstância, está lá o Milton Ratum, que vocês adoraram na segunda-feira, que tem um artigo dele sobre Euclides da Cunha, né? Bom, aí o segundo número, ele começa a mostrar um lado de memória muito forte da área,
com uma extensão da parte chamada documentos, que vai trazer aí algumas preciosidades, como textos do Roger Bastide, do Otto Maria Carpó, sobre Graciliano Ramos, que de outras formas, possivelmente, a gente não chegaria a ter contato com esses materiais. E tem uma seção que apareceu nesse segundo número, por alguma razão, e nunca mais apareceu, sumiu, que era a lista de dissertações e teses defendidas naquele ano, que era também uma espécie de registro dos alunos, né, do que os alunos estavam fazendo. Eu não tenho a memória disso suficiente para poder dizer por que as decisões eram tomadas dessa forma ou não, né? Mas eu estou falando das impressões quando a gente olha para a revista e lê o que está lá, né? O número 3, ele foi centrado na figura de Jorge Lino, e ele traz também preciosidades de documento, com uma carta de Lazar Segal, Jorge Lino, que é uma coisa muito rara de encontrar, e também poemas da Priscila Figueiredo, que foi citada hoje pelo Bruno, né? Ah, por você, exatamente, é isso. Então você vê que a professora de vocês, assim, ela está lá, ela fez uns poemas, enfim, né? Como imaginar? Então, aí o número seguinte, que é 4 e 5, é o número da música popular, né? E a partir daí tem uma série de números que, assim, eles têm a cara de um professor que editou o número. Então o José Miguel Wisnik define, do início ao final, a fisionomia desse número. O Hélio Guimarães define a fisionomia do número seguinte, que é sobre o conto de Machado de Assis, de ver assim, a mão do Hélio mexendo em todas as partes, né? E depois o Marcos Moraes, no volume de correspondência, expressa ali tudo que a gente sabe que o Marcos Moraes fala, né? A partir das várias contribuições. O número do Wisnik tem algo que é um pouco impressionante, que é uma conferência de Caetano Veloso, que eu acho que ninguém está lendo, porque está lá e eu nunca vi ninguém falando sobre isso. E tem também poemas de Alice Ruiz, né? No volume do organizado pelo Hélio, tem recuperação também. Augusto Maier, Roger Bastide, Raimundo Faoro, que mostrou desde o início essa espécie de grande intensificação da memória na revista Tereza, né? O que eu acho que é um mérito, né? Assim, essa ideia de que a sessão documento seja de fato uma sessão capaz de contribuir para a recuperação de elos, né, entre os interlocutores da área que ficam, às vezes, subterrâneos e pouco explícitos, né? No caso do volume do Marcos Moraes, tem essa situação muito curiosa. Eu falei agora há pouco que tinha poemas da Priscila Figueiredo. Aí tem uma prosa poética do Alcides Vilaça, que se chama Carta de Amor, que eu recomendo que vocês leiam, porque é uma coisa delicadíssima, assim. E está lá na revista Tereza, não sei, assim, que convergências aconteceram para que isso chegasse a este ponto, né? Mas está lá essa prosa lírica que é amorosa, e é do Alcides Vilaça que dá aula para vocês. Bom, aí depois tem o número da literatura contemporânea, né? E que tem uma situação mais curiosa ainda, que é de que tem entrevistas com numerosos escritores, que é algo que eu também acho que as pessoas não estão lendo, porque eu nunca vejo as pessoas na minha frente falarem disso. Mas conseguiram entrevistar, sim, muitos escritores, fazê-los falarem sobre a sua criação poética, inclusive o que vocês adoram, Milton Rantu. Então, tem aí uma série de elementos que, de certo modo, acabam convergindo para este evento, né? Depois vem o dossiê do romantismo, né? Que também tem a cara da Silaine, me parece, sim. Ou a Silaine com o Wagner Camilo, né? E que tem algo que eu esqueci que estava lá, e agora quando eu preparei essa fala, eu descobri que está lá, que é um texto de Walter Benjamin, que é o meu amor. Então aí realmente a gente fica muito interessado em que essa revista fique mais visível do que ela é, né? Tem uma tradução de Walter Benjamin, como assim? Está lá. Depois então vem um número que é da passagem do século XIX para o século XX, né? Que tem aí o início de uma série que o professor Antônio Dimas trabalha, de entrevistas com pesquisadores estrangeiros. Não vai dar tempo de eu ficar falando tudo que eu anotei, viu? Eu vou começar a acelerar por causa do horário. Depois vem o número, que é a cara da Eliane, que é o número do Maldito nos Trópicos, né?
que tem, isso é uma curiosidade genial, tem o texto que, segundo o sistema, é o texto mais lido da revista Tereza de todos os tempos, que se chama Aí Vem o Febrônio. E eu até há pouco tempo não tinha lido, não sabia quem era Febrônio. Então eu descobri que Febrônio era um mulato homossexual dos anos 20 e que ele despertou o interesse de Mário de Andrade. Eu pensei, como assim? A revista Tereza tem isso também. E eu não sabia. Até virar editor, entendeu? Como isso é possível? E aí, então, para terminar aqui, teve o número do Romance de 30, que tem a cara do Ivan com o Luiz Bueno, né? E aí tem uma série de artigos bastante avançados sobre o Romance de 30, e tem os dois inéditos do Dionélio Machado, trazidos pelo Augusto Marci, que eu gostei bastante de ver, né? Assim, a relação do Augusto Marci com o Dostoiévski. Né? E tem aí o número que está sendo lançado, fui eu que fiz, e que tem a minha cara, não tenho nada dúvida. Né? Mas eu quero chamar a atenção do seguinte, eu acho que você atravessando os números, você tem essa combinação, eu acho que é de rigor acadêmico, digamos, né? De procurar estudos avançados, procurar estudos de qualidade reconhecida, pesquisadores que têm a dizer, enfim, combinando aí diferentes gerações de críticos que produzem artigos, né? Mas me parece que tem um dado assim que é o que a gente poderia chamar talvez de cuidado de si, quer dizer, a revista ela expressa um interesse sincero do seu corpo docente pela literatura e pela possibilidade de falar sobre ela. Ela é muito diferente, eu dou parecer para muitas revistas e eu sei que ela é diferente de revistas muito protocolares, que acontecem as coisas de maneira muito mecânica, em que, digamos assim, a absorção do contexto em que a revista é feita é muito pouco visível. Né? O número que eu organizei, então, para falar um pouco desse lançamento, é o número sobre autoritarismo e violência, e ele é um número motivado pela minha história de pesquisa, minha e das pessoas com quem eu dialogo, né? E é um número que causou, assim, uma série de alegrias. Primeiro porque eu pedi a colaboração de colegas para a sessão documentos, né? Eu pedi que as colegas pudessem trazer materiais de domínio público, mas que fossem ou pouco conhecidos ou ainda inéditos, e que tivessem aí materiais, textos literários que tivessem cenas de violência. Né? E eu recebi depois muitos elogios dessa sessão, por parte de leitores, porque, de fato, assim, a visibilidade, por exemplo, o caso do trabalho do professor Eduardo, da teoria literária com o Visconde de Toné, foi um caso que surpreendeu muita gente que não conhecia nada daquilo. Né? Então, o trabalho do Wagner Camilo foi muito elogiado sobre a presença das revoltas na poesia do romantismo. Né? E outra parte aí que eu assim, tem essa expressão muito das minhas preocupações é a parte das entrevistas, porque os estudos de literatura, violência e autoritarismo no Brasil são estudos que, eles se consolidaram, foi dos anos 90 para cá. Né? Em larga medida, essa área cresceu por causa de pesquisadores de São Paulo, Unicamp e USP. Né? E, então, não são todos, mas boa parte dos entrevistados daquele número são pessoas que, de certo modo, são responsáveis por aquilo que a gente poderia chamar de esboço de uma teoria da violência na literatura brasileira. Né? De as pessoas que, de fato, propuseram conceitos e categorias que podem servir para trabalhos de dissertação e tese depois, de modo direto. Eu acho que as entrevistas do Fut Hardman, do Roberto Weck e do João Camilo Pena, elas são de uma competência em termos de embasamento metodológico que, para mim, é muito rara. Né? Então, acho que houve muita sorte aí. É um tema muito difícil, é um tema muito delicado, né? Falar da ditadura, falar da memória de genocídio. Né? Nesse sentido, então, ontem a palestra do Sérgio Alcides mexeu comigo, porque ela foi toda convergindo para a questão da distribuição dos indígenas no Brasil. Né? E é um tema que eu acho que ele não para. Né? Acho que é um tema que continua, ele tem sido reinventado, inclusive, né? Assim, por outros grupos, outras pessoas. E eu estou bastante feliz de ter sido viabilizado, né? Ter sido possível fazer esse trabalho. Então agora, é o tempo que eu calculei, dá uns 5 minutos agora, então.
bem isso que eu estou chamando de condições de leitura da revista. Né? E aí justamente eu quero falar disso um pouco, porque eu estou fazendo essa ênfase no que eu acho que seria, digamos assim, o componente humano constitutivo da revista, que está muito marcado desde o seu início. Que pode aparecer de vários modos, não é nada uniforme, a revista não é uniforme, né? A revista ela varia de perfil, o que é positivo, né? Assim, os tipos de artigos, né? A variação de conceito, a variação de modo de interpretação, o que eu acho que é saudável isso, né? Assim, em termos de uma tradição, que ela fique aberta à novidade também, a discussão do que já está estabelecido, né? Mas eu queria falar disso pelo seguinte, eu acho que editar uma revista hoje pode ser um pouco exagero meu, mas eu vou dizer como eu estou pensando. Eu acho que editar uma revista de estudos literários hoje é lutar contra a reificação da área. É muito chocante o que institucionalmente acontece com quem trabalha na edição de uma revista assim. Sim, o desencorajamento sistemático dado por situações ligadas a CAPES, né, situações ligadas à própria USP e também situações ligadas a certos setores de recepção que têm uma resistência a achar que a gente deva continuar fazendo algo assim. Né. Então, vejam, a CAPES tem critérios de avaliação. Né? Aqui eu poderia me estender muito. Em 2012 eu fiz uma pesquisa, não, desculpa, 2013 eu fiz uma pesquisa extensiva, porque me irritava muitíssimo aquela ideia assim, de que a gente tem que publicar na Revista 1, Revista 1, Revista 1, que era uma espécie de mantra assim, que a gente tinha que engolir. Eu não, mesmo a Tereza sendo a 1, eu não entendia que história é essa, porque eu queria publicar em outro lugar, porque, por tal razão. E a gente tinha que, por causa da contagem de pontos do programa, publicar na Revista 1. Né? E aí eu descobri o seguinte, eu fiz um levantamento com 6 números de revistas A1 do ano de 2013. O artigo existe online, né, sobre os periódicos acadêmicos. Mas eu li todos os artigos dessas revistas, eu fiz uma leitura quantitativa de quantas vezes as revistas citam revistas da área. Né, os artigos que são publicados. E aí eu descobri, né, que as revistas A1 praticamente não citam revistas A1. Né, que as pessoas que publicam nessas revistas estão citando livros, capítulos de livros e, eventualmente, revistas sem nenhuma necessidade de respeitar. Então, que há um antagonismo constitutivo entre produção e leitura em termos de revistas acadêmicas no Brasil, que dá a sensação de que a gente escreve para ninguém. Né? Quer dizer, tendo esse parâmetro, né, se as pessoas estão citando as revistas em que elas supostamente publicam, a resposta é não, elas não estão. Né? De 2 anos para cá, o atual coordenador da área de letras está nos forçando a citar revistas, a revelia, porque ele deve ter observado que isso está acontecendo, que as revistas caem no vazio depois de passar por um processo truculento de avaliação. Né? Quer dizer, a gente tem um ritmo de trabalho na universidade que é tão massacrante em geral, né? Assim, sobretudo quando se leva muito a sério, a ponto de faca as coisas, que a gente é cobrado por essa produtividade. Estou falando dos alunos também, não estou falando só dos professores. Né? Que eu não acho que haja tempo para ler todas as revistas. Eu não sei quem lê todas as revistas, mas não sei por que se publica tanto. E aí o círculo vicioso é terrível, porque a gente publica tanto para poder sustentar o orçamento do programa de pós-graduação, que por sua vez vai estar associado a bolsas, e quem tem as bolsas vai ter que publicar muito para poder justificar que tudo isso está acontecendo. E aí não para em lugar nenhum esse círculo vicioso, e ele só fica assim numa situação de risco permanente. Agora a gente vai perder as bolsas, agora a gente vai perder o orçamento, vamos cair de nota. E, de fato, a Tereza caiu de nota em dezembro, ela caiu de A1 para B4, que é uma coisa impossível, que não existe. Né? O B4 é um nível assim, não leia B4. Né? B4 significa, não há ali nenhuma remota competência profissional, editorial. Nós caímos nisso, né? E eu imediatamente fiquei furioso, né? Dizendo isso não é possível, aí fui ler o tal documento diário, vocês me perdoem esse vocabulário horrível administrativo burocrático, mas é que a gente não consegue sair, né, quando está por dentro desse negócio.
E aí eu descobri, né, que tinha lá uns critérios associados a indexadores internacionais, que é uma coisa maluca que supõe que a gente tem que fazer tudo diferente do que a gente faz, na verdade. Né? Que a gente tem que trabalhar em função da máquina, né? E que a gente tem que escrever o que a máquina quer. E a máquina é a gente, o que não faz nenhum sentido. Né? A máquina é a gente no sentido perverso da Capes, que é, isso é uma decisão da área. Decisão da área, mas nem sonho, né? que seja algo desse tipo. É, quem é a área aí, né? Para decidir isso. Mas o ponto é que aí eu fui atrás desses critérios, o Ivan acompanhou o que foi esse itinerário, assim, semanas de insanidade da minha parte, assim, de fazer cálculo e procurar indexadores americanos. Até que eu achei lá um tal do software que a Capes usa e botei no software os dados e aí deu que a gente está ótimo. E que a gente é B1 e não B4. E B1 está muito bom para quem não tem indexador americano, que é o nosso caso. E aí eu fiz o recurso, e aí eu mandei e falei, está errado, né? A gente é B1. Então agora a gente está esperando para saber o que a Capes vai dizer, né? O que a coordenação da área vai dizer. Mas é o seguinte, tudo isso é reificação, porque fazendo tudo isso eu não estou estudando literatura. Né? E eu não estou dando, digamos assim, a atenção acadêmica que as revistas merecem. Né? Eu estou cuidando de coisas malucas como a quantidade de palavras-chave e a proporção estatística da origem dos autores de artigos. Né? Eu acho que a gente tem que lutar contra essa reificação. Eu acho que a revista, assim como o programa, né? Ela não pode seguir a máquina. Né? É constrangedor dizer isso, porque significa assim, a gente dá a cara a tapa, porque aí os alunos vão dizer, não, mas se vocês não seguirem esses critérios, vai faltar bolsa para aluno. Mas vocês precisam entender o que é seguir esses critérios. Seguir esses critérios é basicamente matar o processo. Né? É transformar a gente em autômato. E isso, assim, da gente escrever a revista e não ser lido, né, eu acho deprimente. Então tem um dado assim que é bom falar, e aí eu termino com isso, né, que no lado direito ali, vocês conseguem ver aqui bem no canto, né, tem um recurso do sistema que é automático, que é colocar os 10 artigos mais lidos, porque a gente está assim no top hits. A gente tem que se colocar dentro de uma lista de preferidos. Aí lá está o artigo do Febrônio, justamente. Então, isso que significa que quem gosta da Tereza gosta de falar sobre mulatos homossexuais, o que é uma grande descoberta acadêmica para mim. Mas aí, é claro que isso é reiterativo. Então, quem não conhece a revista vai ler de novo aqueles que já estão, né, mais visualizados. Então, aqui eu vou fazer essa recomendação esdrúxula, que é assim... Leiam a Tereza, né? Vão atrás dessas coisas, porque assim, a entrevista de Caetano Veloso não tem nem 20 visualizações. Eu não acho que o valor da entrevista de Caetano Veloso se expresse por 20 visualizações, né? Mas aparentemente o sistema acha que a gente não presta se a gente não tiver um número elevado de visualizações, acha que o que a gente faz não tem nenhum sentido. Então, como eu falei, eu já fiz essa pesquisa, eu já sei que há antagonismo entre produção e leitura e que as pessoas estão 90% preocupadas em publicar, 10% preocupadas em ler o que os outros escrevem nessas revistas. Mas aí eu fico com essa recomendação, já que eu estou lançando o volume de Autoritarismo e Violência, vão lá ler o meu volume, né, de Autoritarismo e Violência. Vamos ver essas coisas que o Futcar e o Roberto Weck fizeram, que são muito legais, né? E vão a esses números todos, que, como eu disse, né, tem muita preciosidade que está lá, pouco conhecida, né? Essas sessões de documentos, né, esses artigos, que, de fato, assim, o Ivan Marques e o Luiz Bueno, acho que eles resumiram bem a dinâmica da Tereza na apresentação do volume do Romance 30, né, que é uma espécie de equilíbrio entre visões de conjunto e estudos particularizados de autores e obras. Né? E acho que a revista tem feito isso em todos os números. O geral e o particular, né? O que é muito saudável. Então é isso. Obrigado.
Vamos à revista Opiniões, comissão editorial. Pessoal, boa noite. Eu vou explicando enquanto isso. A gente quer fazer um... Enfim, explicar um pouquinho os últimos números, depois que a revista ressurgiu. E o Mário está aqui, é um dos figurões lá do começo. Então, nós três editamos o número 8, tem número 9, que é a última que saiu, e o próximo número que está para sair. Por isso essa multidão. Okay. Desculpe, a Betina do futuro, exatamente. Betina do número 10. Gente, eu não preparei nada para falar. Bom, difícil falar depois do professor Jaime, porque é uma fala muito, muito contundente e que está muito na origem também do que a gente pensava quando começou a revista, né, Opiniões. Vou falar rapidamente de como começou e aí, enfim, tem 20 pessoas para falar. Né? Acho que a professora Silaine era coordenadora da pós, né? E surgiu essa ideia de que os alunos não estavam publicando e os alunos também reclamando que não tinham onde publicar, não tinha entrada, né, que mandava texto para publicação e não era aceito porque era aluno, e ao mesmo tempo havia essa cobrança, não, tem que publicar porque tem que aumentar essa gincana toda da CAPES, né, essa Olimpíada de pontuar. E a gente pensou, bom, vamos fazer então uma publicação de alunos, mas vamos tentar fazer de outro jeito. Né, vamos tentar fazer ali um cadinho, criar um espaço de experiência para estudantes que às vezes não conseguem, não tinham lugar de acesso para publicar, porque não tinham publicações, porque não eram doutores, ou porque, enfim, por esses mil critérios, às vezes malucos, e os critérios quales, os critérios quantes, né? Acho que vai cair essa cadeira que a gente está sentado aqui. Se continuar caindo é porque era eu. E aí a ideia era fazer, criar um espaço de experiência para a gente aprender a fazer, aprender como produzir essas relações, todas essas dificuldades que a gente foi encontrando na prática mesmo, né? Como receber esses textos, como dialogar com os autores, como dialogar com os pareceristas, como dialogar com os professores, como dialogar entre a gente. Então, tudo isso, né, foi sempre objeto de uma reflexão articulado com a prática enfim. A gente fez alguns editoriais muito contundentes nos primeiros números sobre isso, muito combativos. Eu me afastei depois que eu saí do mestrado, me afastei um pouco, não sei como é que vocês estão agora, não sei se de repente eu estou falando coisas que vocês já decidiram que não, né? Que a gente tem que abraçar a CAPES e ser feliz, né? Não sei. Mas é isso, não sei, eu não preparei nada para falar, gente. Foi isso, o começo foi esse, né? E a gente tinha essa preocupação de ter a revista impressa. Eu sei que agora, né, nesse momento, isso não está sendo possível. Era uma preocupação nossa, não só com alguns relatos que a gente tinha de colegas que tinham publicado em revistas online e que tinha se perdido o texto, né? Que a revista tinha saído do ar, ou sei lá o quê, eles não tinham mais nenhuma materialidade para comprovar a publicação que eles tinham feito.
tinha essa questão da materialidade, mas tinha uma coisa dessa própria construção do objeto ser uma construção também afetiva, um pouco na linha do que o professor Jaime falou, né? Essa ideia da gente ter ilustrações, a gente tem uma arte especialmente feita para Opiniões, a fonte foi especialmente, o nome desta fonte é Opiniões, ela foi feita para a revista, esse formato quadrado, tudo, a estética também sempre foi uma preocupação, sempre foi muito comentada, assim, esse prazer de ler e essa relação, que acho que também estava nesse campo do aprendizado e da experimentação, a ideia das sessões da revista não terem aqueles títulos óbvios, né? Editorial, artigos, ensaios, né? Eram trechos, eram versos, eram citações de obras que estavam sendo analisadas nos artigos ou de autores que eram usados como, sei lá, como temas, né, dessa costura. Tinha uma preocupação artesanal, acho que ainda tem, né? Então é isso. Desculpa o improviso aí. Bem, acho que é interessante falar que depois, né, desse lançamento, em 2009, foi? A revista ficou, de certa maneira, com buracos, né? Ela não tinha uma continuidade. E a partir de 2015, com o Rony e a Elizabeth, que não estão aqui, a revista voltou a ser publicada, que foi dentro da temática literatura e sexo. Acho que um certo valor assim se mantém até hoje, que essas temáticas são muitas vezes trazidas pelos alunos, né, que vão editar o número, e elas acabam ganhando adesão de colegas. Então, acho que se teve algo muito interessante dessa retomada, desde 2015 até hoje, é que criou um grupo coeso, afetivamente, entre nós aqui do departamento. Algo que eu não me recordo de existir antes, assim, né? Embora eu também não seja tão jovem na letras, não existia. Então, nesse sentido, acho que é uma grande conquista, assim, pra mim, e acho que compartilho isso com as minhas amigas e tal. E amigos, né? Enfim, estou até emocionada. Mas a parte afetiva de lado. Em 2015, então, a gente retomou com essa edição Literatura e Sexo, que foi encabeçada, foi um número duplo, é duplo, né? Encabeçado por Rony e por Elizabeth, que não estão aqui. E aí nós encabeçamos a continuidade desse projeto. Então, em 2016, eu, que sou Juliana, Lígia e Luísa, assumimos um número que era sobre literatura e dramaturgia, literatura e teatro, que também foi uma escolha espontânea, uma sugestão nossa. E, falar um pouco do nosso número também? Foi decidido numa reunião. Sim. E a partir de então a gente tem dado continuidade a esse trabalho. No número 8, especificamente, a gente teve alguns ganhos interessantes, né? Como o professor Jaime falou também. A gente foi entrevistar a professora Iná Camargo Costa, tem uma entrevista muito interessante também, que não é lida, né? Possivelmente. A gente teve uma entrevista coletiva com diversos fazedores de teatro aí da cidade, diretores, atores, dramaturgos. E essa entrevista também fica um pouco perdida, né, numa revista estudantil, né, pior ainda nesse sentido, porque quem somos nós, né, dentro de todo esse universo aí de tantos nomes, né? Mas acho que você quer falar um pouquinho? Falar bem rapidinho. Acho que concordo com o que a Juliana levantou, que acho que o grande ganho é a gente se conhecer como grupo e passar a conviver para além das pesquisas pessoais, né? São muito isoladas, em geral. E esse número do teatro, que foi onde eu comecei a participar mais ativamente, foi muito interessante por essa oportunidade, que eu não teria, por exemplo, mesmo pesquisando teatro brasileiro, de ir na casa da Iná entrevistar ela, sobre coisas para além do teatro. A gente conversou muito de política e foi em janeiro de 2016, certo? Antes de vários acontecimentos aí no Brasil. Então foi uma oportunidade muito interessante. É com isso eu convido.
ingressantes aí do programa a conhecerem mais de perto, inclusive. Essas crises sobre ser ou não CAPES, que formato que a gente tem, estão constantemente no nosso assunto. Assim, cada um aqui da mesa teria uma coisa para dizer. Então, toda vez que a gente junta para conversar sobre isso, a gente ainda está pensando o formato da revista. Então, ainda está em aberto. Acho que a gente tem opiniões diferentes aqui entre nós, inclusive, né? Mas, enfim, ela está nesse formato digital. Olha a surpresa, o segundo artigo mais lido é de teatro, sobre Martins Pena, que é do nosso número 1. Não imaginava isso também. Enfim, mas só isso. Já peço desculpas que eu vou ter que sair daqui a pouco também. Passar, não sei se a Luísa quer falar um pouquinho. Só para pontuar também que a partir da revista a gente tem um contato muito vivo com todas as dificuldades do mundo acadêmico, enfim, né? Não só os critérios de produção da CAPES e tudo, mas também os problemas de plágio e autoplágio. No nosso número específico teve um artigo que foi submetido, passou pelo processo de 2 pareceristas, revisão, quando já estava quase concluindo nós soubemos, enfim, a pessoa que estava responsável pelo artigo percebeu que era uma reescrita de artigos anteriores daquela pessoa. O que acontece muito, as pessoas puxam uma nota, explicam, eu estou reelaborando alguma coisa que eu fiz no passado, tal. Nesse caso não era declarado, não era identificado. Enfim, mais um motivo para a gente se juntar, conversar, discutir o papel da revista, os limites da revista. Decidiu não publicar, de fato, eu acho que o autor sequer se defendeu, enfim, nem se pronunciou. Mas é isso, é um convite que vale a pena não só porque o grupo se uniu em torno da revista, em torno deste seminário, né? São duas coisas muito importantes do programa, mas também para ter esse contato com a rotina da vida acadêmica pesada, da publicação, da produção, que, né, talvez seja o que leva as pessoas a fazerem esse autoplágio, plágio. Enfim, só indicando mais um aspecto aí para a gente refletir. Oi, junto com a Aline, eu, né, Ana e Marcos Isnard, a gente editou o número 9, Literatura e Cidade. Na mesma reunião da qual saiu a temática Literatura e Teatro, foi meio que uma experiência mesmo do grupo conversar livremente e aí, daí surgirem várias ideias de temas, e esses foram dois. Inclusive, eu não sei se o seguinte foi nesse mesmo dia, né? Então, na verdade, estamos em trigêmeos aqui de temas, porque as temáticas nasceram todas nessas conversas. Dito isso, a gente queria realçar que os processos de escrita da chamada, de avaliação, embora a revista 9, que é a revista Literatura e Cidade, eles tenham tirado muita vantagem das ferramentas, né, online, Google Docs, etc., Google Drive, na verdade, a gente não teria tido esse processo se não fossem pelas reuniões presenciais, então, entre as editoras, né? E aí, até a gente conversando para pensar nessa mesa, realçou isso, porque, até vindo da fala do professor Jaime sobre a Tereza, muitas vezes esses encontros até eles eram formas de burlar essa burocracia. Então, não só a criação de um grupo, né, de uma turma aí que aconteceu a partir de 2015, mas também um encontro mensal, quinzenal, no período final foi semanal, né? Então, a gente encontrava, fazia massas integrais, caipirinhas, e isso, assim, faz toda a diferença, porque justamente essa é a parte humana, né? Então, claro que toda a questão da CAPES entrou, e como... inclusive 2016, porque a nossa revista foi feita em 2016, e acho que muito um ano que impôs uma série de problemas ou uma ascensão de pequenos autoritarismos no dia a dia que pareciam querer cada vez mais que a gente ficasse afastado, né? Então isso é importante também, essa resistência micro que na verdade
um colega de pós-graduação contribui com o outro. E isso é uma troca de experiências, não só quanto ao trabalho na academia, mas às vezes também quanto às leituras literárias. E isso foi extremamente importante. Dito isso, a gente queria fazer alguns agradecimentos ao André Serradas, porque esse foi o primeiro número pensado para ir para o OJS. Embora o processo de avaliação não tenha sido feito por esse software, né, que é esse que vocês estão vendo aí na tela, que é da revista USP. Exatamente, o André Serradas formou, né, esses editores estudantes aqui que vocês estão vendo. Formou no sentido de indexação, de como funcionava a parte organizacional e entender também, porque é um outro universo. A Flávia também, Flávia Cati também ajudou no OJS também. E também agradecimentos para o Eduardo Marinho com a alimentação da revista no site. Alimentação é um termo estranho, mas tudo bem. A Débora de Maio, com quem a gente trabalhou com a diagramação, o Márcio de Távora, pelas fotos, e o Marcos Snade, que não pode estar aqui hoje. Eu acho que uma questão, não sei se tem tempo, mas você quer falar, né? Dos brainstorms e dos pareceristas. Eu acho que uma questão assim, que a gente colocaria para as próximas gerações para as próximas revistas seria ênfase em dois pontos. Então, nesses encontros, porque por mais que a gente tenha as ferramentas digitais, são os encontros que fazem com que a gente vá contra a burocracia. Isso foi uma sensação, assim, uma aprendizagem pela vivência. E em segundo lugar, a gente mediou muitos conflitos também entre pareceristas e autores. Nem todos a gente resolveu da forma como a gente gostaria de ter resolvido. Então, o número 9, ele recebeu um formulário de parecerista que já veio para a gente e a partir dele a gente reformulou. Ainda assim, alguns problemas se impuseram. E dicas de como lidar com esses problemas foram muito dadas pelo André Serradas. Então, por exemplo, realçar com a comissão editorial que o parecer, por ser um texto anônimo, precisa de uma gentileza. Nem sempre a gente conseguiu resolver esse tipo de conflito. E, em segundo lugar, também, eu lembro até, acho que o professor Jaime fez sugestões para aquele formulário de parecer, de que ele precisaria ser mais claro, talvez mais direcionado, de que o parecer deveria ser mais extensivo. Bem, é isso. Obrigada. Passar a palavra para a Aline. Queria fazer também alguns comentários a respeito dos desafios que a gente teve. E um dos maiores desafios foi ter recebido um número tão grande de artigos, aproximadamente 40 artigos, que é um número muito grande pensando numa revista. A gente sabe de histórias de outros editores que sofrem para montar um dossiê, e a gente recebeu artigo até dos Estados Unidos. E eu acho que a importância da divulgação, de como a gente usou as ferramentas, Facebook e meios institucionais, possibilitou essa divulgação tão grande. Teve um momento que já estava fechada a chamada e ainda assim pessoas pedindo para participar do dossiê. Eu acho que isso foi um desafio muito grande, até por isso a gente teve muitos problemas com as questões dos pareceres. A gente aprendeu a lidar com um monte de conflito, né? A questão da flexibilidade do nosso cronograma. A gente tinha tabelas, tínhamos tabelas no Excel, mas que o tempo todo isso tinha que ser repensado. Isso que a Ana falou do conflito, né, entre pareceristas e autores. Conflitos de diagramação, a gente teve muitos problemas, né, porque a gente valorizou tanto a questão da vivência e ao chegar na reta final era importante também essa pessoa, essa profissional, ter participado, né, de uma reunião com a gente presencialmente. Né, e como faz diferença, né, discutir arte ao vivo e a cores. Né? Mas ainda assim a gente chegou num resultado que a gente estava esperando. A gente conseguiu uma capa muito bonita, muito bem feita, mesmo toda a arte que foi feita, pelo menos, né, nós editores nos sentimos satisfeitos, né?
Bom, outra coisa importante também, um desafio que a gente espera que seja mantido, é a importância da verba financeira para a fabricação dessa revista, né? Por mais que seja online, existe um trabalho de diagramação que é muito, muito caro, né? E ainda assim a gente aprendeu a negociar, fazer barganha, pedir parcelamento e uma série de coisas que a vida literária também ensina. E a gente espera, né, que esse financiamento, né, seja mantido, e a gente agradece aos professores da comissão de pós-graduação, principalmente na pessoa do professor Ivan, que manteve essa verba, né, a próxima edição tem garantida a verba para diagramação e outros trabalhos, e a manutenção dessa verba CAPES, PROEX, vamos, né, não sei quem é, os ateus, orar, não sei, tipo, alguma intervenção de algum lugar. E, finalmente, um desafio também que a gente se coloca, e já foi anunciado aqui desde o início, com o professor Jaime, com as demais colegas e o Mário, a questão de retomar as discussões que ventilamos, né, tanto presencialmente quanto online, sobre a questão da nossa revista ser também um espaço de experimentação, um espaço laboratorial, né? Embora a gente tenha cedido a pressão da CAPES e tudo mais, a gente hoje é uma revista que é avaliada pela CAPES, né? Eu penso que é uma discussão que a gente tem que retomar, né? Embora estejamos dentro dos parâmetros fixos, né, submetidos à CAPES, é fundamental não perdermos de vista possíveis estratégias que nos permitam trabalhar e até repensar de forma menos dogmática o nosso periódico, né, que se intitula Opiniões, infringindo o padrão, né, da norma culta. Então é necessário pensar essas opiniões como um espaço móvel, como a língua, né, retomando que a revista se intitula graças a uma famosa frase, né, do Guimarães, e eu até coloquei aqui, né, pensar como um espaço móvel a revista, que seja criativo, imaginário e, sobretudo, crítico. Bom, é isso. Giovana, eu estou atualmente editando o número 10 Opiniões, junto com a Manuela Dali e também com a Angela Grillo. E a nossa edição, bom, ela está em andamento e tem um dossiê temático dedicado à presença negra na literatura brasileira. Ela ainda vai ser lançada nesse primeiro semestre de 2017. E eu vou tratar brevemente aqui sobre essa migração da revista para o sistema OJS. Foi o grande desafio do ano passado para cá, foi fazer com que essa transição ocorresse de uma maneira mais tranquila possível. Ela desde da edição 4 e 5, que era sobre literatura e educação, foi o último número impresso da revista, então ela passou por esse processo de transição para um objeto digital, né? E aí, a primeira decorrência dessa mudança foi a democratização do acesso ao conteúdo da Opiniões, né? Que passou a ser consultado de qualquer lugar e não se restringia mais ao acesso físico, ao número de impressões que ela tinha antes, né? Isso democratizou e viabilizou que muitas pessoas do Brasil e de outras partes pudessem acessar esse conteúdo. Agora, por outro lado, essa alteração também impôs a adaptação de processos editoriais e também de políticas editoriais e que a gente teve que com as quais a gente precisou lidar, né? E a figura do André Serratos foi bem importante nessa transição porque familiarizou todo o time em relação a essa plataforma que hoje é necessária, né? E então, de 2015 para cá, a comissão tem feito esses treinamentos e a gente precisou superar uma série de obstáculos, né? Conseguir um ISSN eletrônico, alimentar o sistema com todos os itens que já tinham sido publicados antes, e adaptar, ajustar as políticas editoriais para esse novo formato. Resumindo muito o que aconteceu, nós precisamos dessa
desse empenho coletivo para poder fazer isso acontecer. Então, foram uma série de forças-tarefa, de tutoriais, de workshops, para que todo esse trabalho migrasse para a versão online, para que, enfim, esse ambiente virtual fosse personalizado e que traduzisse um pouco o que era o Piriães da versão impressa, né? Isso ainda está em configuração, a gente ainda está repensando essa, que é uma novidade para todo mundo, e as questões estão em aberto. A nossa ideia é sempre ter um posicionamento crítico em relação a essas imposições que acontecem por conta da CAPES, por conta de verbas e limitações que acontecem. Mas a questão é que o trabalho ele só foi possível até agora porque ele foi feito de forma coletiva. E ele contou com o apoio de todos do grupo. E eu acho que isso a gente não pode perder de vista, porque não se faz uma revista sozinho. Então, você precisa realmente de um grupo que discuta questões e que esteja disposto, né, a debater, a estar aberto a ideias, a troca de opiniões, né, que é muito importante. E esse empenho todo que a gente tem feito do ano passado para cá, para que esse sistema funcione, esteja de pé, né, essa é a primeira revista, o número 10 agora, cujo trabalho inteiro de editoração está sendo feito pelo sistema, desde a submissão dos artigos até a avaliação, todo ele está sendo via sistema, o que é um grande desafio, né? Contactar avaliadores, especialistas, mandar estudo de novo para o autor e volta, quer dizer, é muito trabalho mesmo. Mas todo esse empenho tem o objetivo também de manter a revista funcionando e facilitar esse trabalho para as próximas comissões, né, que elas, por conta de todo esse empenho, elas têm facilidade em manter a revista viva, né, que ela, enfim, continue, esse empenho coletivo continue para as próximas gerações. E por isso que a gente está aqui também, para convidar vocês a fazer parte, a integrar essa comissão, o pessoal que está entrando agora na pós-graduação, que venha conversar com a gente, que venha participar das reuniões também, porque esse trabalho é coletivo e não termina aqui, né? A gente espera que ele continue ainda por muito tempo. Então, passo agora para a Bettina. Sou a Bettina, eu estou responsável pelo número 11, que é um número que ainda nem saiu a chamada oficial, saiu só uma chamadinha bem sem vergonha, que eu coloquei lá, mas estou fazendo texto. Então é o seguinte, então o tema da revista é autores e editores, que acho que é um pouco o que a gente é, que reflete até um pouco a nossa fala, né? Não só a gente, claro, tem muita gente da literatura que foi autor e editor, né? Isso foi um tema que começou a me cutucar enquanto eu estava fazendo a minha pesquisa para o mestrado. Aparecia sempre algum autor, reconhecidamente autor brasileira, que também foi editor, e as histórias são muito bacanas, e essa confluência entre ser autor e ser editor começou a me surgir uma pergunta de, mas qual a diferença entre um autor editor e um editor, né? Como é que é isso na história da nossa literatura? Aí eu fui vendo, por exemplo, Graciliano, né? Graciliano foi descoberto por quem? Pelo Augusto Frederico Schmidt, que deu um relatório do Graciliano, administrativo, e falou, pô, esse cara aqui é bom pra caramba. Aí ele ligou pro Graciliano e falou, me dá o seu livro que você tem aí na gaveta que eu vou publicar. Graciliano, como é que você sabe que eu tenho um livro na gaveta? E então, assim, né, muitas e muitas histórias. E aí até o Marcos não tá aqui, mas conversando com o Marcos, ele falou, pô, aí o Daílson tem um negócio em que tem uma situação em que ela foi editora, que ela teve decisões editoriais muito bacanas, eu quero escrever um artigo e várias outras pessoas. Então, assim, tem um... Eu fico até animada, assim, que... tem muita coisa bacana para fazer. E eu achei que era diferente, que era um tema bacana, que era... iam aparecer, assim, curiosidades, que a gente... Enfim, é isso. Mas aí, voltando para opiniões, né? A gente, então, tem um duplo desafio. Um, como o Mário falou lá no começo, que era, foi publicar a gente mesmo, porque a revista 1 não quer saber de aluno,
só publica quem tem doutorado. Aliás, complementando o que o professor Jaime falou, é mais impressionante ainda, pasme, assim, os critérios quais eles estão sendo feitos, aplicados, eles estão sendo publicados, por exemplo, nesse ano, e aplicados retroativamente para um, dois anos atrás. Então, assim, as revistas não conseguem se adaptar. Não, então, isso é contra a lei, até, eu imagino. Não dá, tem que processar a Capes. Porque como é que você... Só se você avisou os seus amigos dois anos antes, né? Falou, olha, faz aí que a gente vai aplicar daqui a dois anos. E o resto, a gente puxa o tapete, porque não é possível uma coisa dessa, né? Nem que a gente quisesse. Então, se a gente falar, a gente vai se adaptar. Não dá para se adaptar, porque a gente não sabe quais são os critérios, né? Então, assim, desiste, né? Relaxa, porque já era. Então, assim, mesmo assim, a gente está tentando se adaptar, né? Mas uma coisa que eu, pelo menos pessoalmente, penso é assim: ainda que tenebrosos esses critérios CAPES, eles não nos impedem de que a gente seja criativo. Então, assim, sabe, não vamos ser ingênuos também. Se a CAPES quer artigo, assim, um mínimo de 7 artigos, vamos dar o que eles querem, gente. Só que a gente não precisa dar só o que eles querem. A gente pode fazer uma revista com muito mais coisa. Eles não estão pedindo, que eles não vão poder abaixar a nossa nota que a gente fez. E a gente faz, né? Então, assim, a gente tem que ter 7 artigos avaliados, inéditos. A gente faz. Só que a gente pode ter artigo de convidado. Eles nunca falaram do time ponto. A gente faz uma sessão e convida um monte de gente. A gente pode ter milhares de entrevistas. A gente pode ter muita coisa. Criação, tudo. A gente pode ter tudo. A gente só atende aquela migalhinha ali que eles querem, né? E o resto é nosso, né? Então, assim, não vejo tanto drama também nessa questão. Sei lá. Outra coisa interessante é que, assim, a gente tem um perfil muito diferente da revista dos professores, por exemplo, porque a gente circula muito, né? Somos alunos. Inclusive, tem uma entrevista muito boa que ninguém lê, na Opiniões número 3, que foi um debate de editores de revistas estudantis. E todos dois, eles. Eu acho. Na 3. Não foi debate de lançamento, então? Tá na 3. Ela fez, valeu, tá na 3. E aí, uma das coisas que são discutidas lá é assim: todas as revistas estudantis em algum momento foram interrompidas. Todas. E aí o pessoal comenta por quê. Por quê? Porque a gente circula muito e não tem continuidade, né? E o que acontece muitas vezes? As pessoas se apropriam, assim, a gente é um periódico seriado. A gente é uma coisa contínua. E às vezes as pessoas se apropriam de um número de tal maneira, assim, com pai. A gente se apaixona mesmo pelos números, né? Mas, assim, uma coisa é a edição de um número. Outra coisa é a consciência desse coletivo, que ele segue, né? Então, assim, principalmente no nosso caso, a gente tem que ter muita transparência e muita participação e muita discussão. Porque todo mundo tem que ser dono disso. Porque quando um sai, o outro continua. Ninguém aqui é imprescindível. Então, assim, não dá pra gente se trancar, assim. As decisões são coletivas. Tem que ser, né? Então, assim, eu acho que é um exercício de discutir, ver opiniões diferentes, ganha aqui, perde lá. Mas, assim, quando a gente sai, quem chegou depois e discutiu, ganhou, perdeu, continua, né? Esse é o espírito da coisa. E a gente está convidando, então, quem quiser participar, para já chegar a participar, batendo na mesa e querendo mudar a revista, à vontade. Mas tem que ganhar na discussão, né? Não adianta, assim, ah, eu quero... Depois do lançamento do Amazonas. Ou então eu falo assim, não, eu quero mudar tal ou qual questão que foi definida coletivamente, mas eu não vou avisar ninguém, eu vou mudar, esse número é meu. Não é assim, né, gente, que funciona. Então, assim, senão a revista para. Várias histórias de interrupções da revista foram exatamente por isso. Briga, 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 se tranca e a revista acaba. Me empolguei.
Aí eu ia dar só um outro exemplo de como a gente pode contestar sem ser ingênuo. Eu acho que quem já discutiu comigo aqui, eu já contei várias vezes essa história. Para mim foi impressionante, assim. Que eu vi uma palestra da professora Maria Helena Chaui, que ela destruiu o currículo Lattes. Né? Ela fez uma crítica pesadíssima, assim, bacana. Falei, puxa, que bacana. Aí eu fui ler o Lattes dela, dois dias depois. A palestra estava lá. Que ela fez, né? Destruindo o Lattes. Então eu falei, entendi. Assim, a gente tem que destruir de dentro, tem que brigar dentro, e a gente não pode ser ingênuo. Porque se a Chaui, né, fala mal do Lattes e põe lá no dia seguinte, quem for prestar concurso com ela, ele acreditar que ela está falando mal do Lattes e não colocar no Lattes, vai perder por ponto o concurso, né, que ela vai ter mais ponto que a pessoa. E eu estou até perdendo fôlego aqui. Acho que é isso. É, a gente vai lançar um convite pelo e-mail institucional. Vão lá, quem tiver interesse. Vai só para olhar, não precisa ficar, a gente não vai prender ninguém. A gente vai explicar como a revista funciona. E é isso, a ideia é que todo mundo entre, faça tudo, participe de todo o processo, entenda tudo que está acontecendo. Acho que a gente possa discutir as questões de quais, de sistemas, de tudo. E é isso. Acabou. É isso. Alguém quer apresentar alguma coisa? Só um disclaimer para quem for entrar. Uma vez que você entra na Opiniões, fica muito difícil falar Opiniões depois. Pra você falar Opiniões tantas vezes. Não é verdade? Eu só falo Opiniões. Um disclaimer para os novos, para os ingressantes. Só isso. Depois se separaram, então essa amiga que fez o mestrado, doutorado com o professor Alcides Vilas, infelizmente ela faleceu, ela me convidou em 2003 para integrar, então, na verdade eu fiz o mestrado em teoria literária e depois o doutorado, quer dizer, quando a Claudete me convidou, eu nem ainda estava com o doutorado em brasileira, até indiretamente, talvez até eu tinha já amizade com o Alcides, depois eu entrei na literatura brasileira para fazer o doutorado, então até como homenagem a ela. E também um depoimento da origem, né, do professor já falou, da história da revista. Acho que o próprio Alcides, o Augusto Massi, acho que o Roncalho, o Zé Miguel, que participou do primeiro número, acho que eles têm mais histórias, né, da revista. Acho uma coisa também, que eu lembro desse momento que era uma revista com alunos, que a Simone e o Flore participavam dessas primeiras reuniões como aluno, né, ainda. E ela me contou, não sei se isso está registrado, já que leu tudo, a coisa da como surgiu o nome, quem foi que fez a defesa, assim, mas o fato que foi o Zé Miguel. Era um desejo do Zé Miguel e do Marci, tinha outras opções, que eu já não lembro qual é zero, e que decisivo foi o argumento do Zé Miguel, dizendo que era um nome que atravessava a literatura toda, né? Que tinha Castro Alves, tinha Bandeira, mas também além da literatura, porque ia para o Jorge Ben, lá sua Flamengo tem uma amiga chamada Tereza, e também tinha o Traço Libertar, porque Tereza era o nome da corda que os presidiários fazem com o lençol para as fugas. Né? Então tinha todos esses elementos. E aí, como eu falei, aí, por um lado, claro que é ótimo, existia uma revista, né, como vocês falam, que tinha continuidade, mas ao mesmo tempo também era bom porque era dos alunos com os professores, então eu posso dar até o meu próprio depoimento, que foi importante, que no começo não tinha tantos esses critérios, então a própria comissão editorial avaliava os textos, por um lado, né, é um exercício crítico. Sistema, e a gente não tinha a obrigação de ter várias revistas, tal. E até
para finalizar o depoimento, até foi fazendo, sobretudo a Teresa 6, 7, que era um número sobre Machado, até que eu me tornei amiga do Hélio, então sim, termino com isso para reforçar o lançamento. Na apresentação do Hélio, ele faz um agradecimento muito forte para você e a tua. Vocês estão de parabéns, viu? Vocês estão levando muito a sério. Depois eu queria saber, mas eu acho muito bom, porque é que a opinião é sobre a sua, as empresas assim, marcadamente femininas. Eu acho que nem vocês podiam falar sobre isso. O próximo tema ainda, né? E você também, que saiu, né? Só lembrar que as pessoas que estão aqui, aí de repente vai distribuir algumas coisas. Tem o Marcos, tem essas opiniões aqui para doar, se tiver interesse. É verdade, é isso. Obrigada pela especificamente.